Eu gostaria de agradecer toda a população de Medeiros Neto, que acreditaram na minha gestão, que acreditaram no meu mandato, que votaram comigo. E também dizer para pessoas que não votaram, que contestaram essa campanha, dizer que o mandato não é só meu, é mandato de todos. Eu estou aqui para servir toda a comunidade. Meu sentimento é de gratidão, de respeito, de amor, de carinho, de determinação. Eu, como gestor, tenho que ter iniciativa e tive a iniciativa de resgatar e apoiar e rever a história dos nossos antepassados que estavam aqui à deriva, na questão de total abandono. E nisso aí nós conseguimos fazer com muita fé em Deus e o carinho da população e o respeito e a equipe de trabalho nosso, fazer uma realização que praticamente um sonho da população queria ter essa coisa realizada. E hoje eu sinto de coração aliviado e sinto a sensação do dever cumprido como gestor do município. Quando nós somos batizados, nós nos tornamos templos do Espírito Santo. Como é que nós vamos enterrar de qualquer jeito aquele corpo onde, antes daquela pessoa morrer, habitava Deus? Era templo de Deus, templo do Espírito Santo. Então nós devemos enterrar com dignidade. Respeitar também a memória, celebrar a saudade. Isso é sadio. A saudade nos dá um pouquinho de tristeza com umas gotinhas de alegria. Porque para nós que amamos, aquelas pessoas que nós amamos, aquela pessoa nunca morre. Ela sempre está na nossa lembrança, ela sempre está na nossa recordação. Então eu parabenizo a Prefeitura Municipal, parabenizo a todos os colaboradores dessa obra e dizemos que foi um serviço à comunidade cristã, porque nós zelamos pela dignidade humana. Parabenizo e agradeço a Deus por toda essa comunidade ter esse espaço sagrado, né? Um solo santo. Antes eu tinha vindo, estava um desleixo total, os animais, muro derrubado, tudo desmoronado, e agora eu cheguei a chorar de tanta felicidade. Beto está de parabéns, nota mil, não só ele, toda a equipe, e com fé em Deus vai melhorar mais e mais. E agora Beto Pinto veio, ele falou que ele vinha para trabalhar, ele está trabalhando, porque o trem aqui está fechado. Eu vim ver, já olhei uma parte dos muros, está feito. Cresceu muito o cemitério, que ia caçar lugar para comprar fazenda, para poder fazer outro cemitério, ia caçar. E agora não precisa, porque aqui cresceu. O prefeito teve um olhar, uma atenção para conosco, uma sensibilidade de revitalizar esse lugar. Então, se chegar aqui hoje, ver o antes e depois disso aqui, é de arrepiar, é de trazer alento para o nosso coração, é de trazer esperança para dias muito melhores. Isso é um prazer para a gente que tem os íntimos queridos aqui, né? Eu sinto muito feliz, apesar da tristeza que a gente tem hoje, mas de outro lado você sente felicidade. Graças a Deus, só que eu não estou triste não, eu estou alegre pro Beto, porque o que o Beto fez aqui, ninguém fazia. Ele está de parabéns pela administração dele, é um papel que a gente, como qualquer outro, tem que ser reconhecido, e Beto está de parabéns. O sentimento hoje é muita alegria da gente ver uma beleza dessa. A gente tem muito que agradecer a Deus por essa maravilha e por esse prefeito que hoje a gente tem aqui dentro da nossa cidade. Eu parabenizo, né, o prefeito, a administração maravilhosa, que fez essa obra aqui, né, dando dignidade aos entes queridos da gente, né? Então é prazeroso, né, por mais que é um momento triste, mas é prazeroso para a gente ver que tão bem cuidado, né, que o cemitério está muito bem cuidado. Aqui, meu Deus, precisava de um lugar, de um espaço, né, para velar seu ente querido, então esse espaço aqui ficou perfeito, maravilhoso, né, é só agradecer. O sentimento que eu tenho é um sentimento de alegria, porque aqui antes estava fazendo vergonha a pessoa vir. Você vinha enterrar uma pessoa aqui, isso aqui estava fedia. Que é urubu, é a maior imundiçada que tinha aqui. E hoje está olhando no lugar desse aqui, isso aqui é um privilégio que Deus deu, que Beto voltou para fazer a diferença. Então é uma obra maravilhosa, uma obra importante, né? Resgata o respeito, a dignidade das pessoas, dos vivos, e respeito às famílias, à memória dos nossos amigos, dos nossos parentes, familiares que estão sepultados nesse Campo Santo. Eu sabia que ia ficar bonita, que ia ficar digna, ia ficar boa, mas nem tanto. Ficou, superou as expectativas. Igual aqui eu estava falando, parabéns, viu, Beto? Ficou bom. Beto é caprichoso e trabalhador. Eu nunca me vi um cemitério tão bem organizado que está aí agora. A briga aí para trás era os muros. Era um pedaço de cerca, um pedaço daquilo. Hoje o prefeito atual mostrou que merece. Parabéns para ele. Parabéns, Beto Pinto.